umas fitas de laranja, consegue sempre pela estrada. Que multidão! Espetáculo! Estou aqui! E vais ter mais gente que eu mesmo! Espetáculo! São tantas! Estou a filmar um bocadinho enquanto tenho bateria. É igual. Esquerda. Direita. Estamos aqui. Quendo fogo.
aquilo. Sempre cheiro. Ei, caralho. Ai, não. Já te estava a trocar. Deu bem? Deu bem? Não, tu não comigo este dia vivo. Ah, vamos. Estamos bem. Mas... só um força aí, Adriano! Enquanto a bateria! Ei, caiu!
vermelho. Ai, o meu telemóvel. Tenho que pôr na bolsa. Posso tirar uma foto? Onde é que anda? Onde é que está a Adriana? Isso até cai! Olha, é o mesmo que aqui, andas bem de lado. É uma coisa que eu não quero ficar. Não sei se é o calma. Está, está. Uma mão na cor. Eu posso ir para este lado? Só dá um. Tem 50 minutos. E eu posso ver agora para poder falar, mas. Tem que levar a mochila, uma mão na corda e outra a mão na mochila em cima. Olha, estás a ver? Como o Augusto leva. Ah, é só esta passagem, tem que dar todos. Deve ser normal.